Especial Negão Xodó, Terezinha de Goiás, 29 anos, né, da Terezinha, hoje tem Negão Xodó, ao vivaço, é nós, junto com a M Produções. Estourou, né, filha? Bora! Ostentação começa agora, papai. Solta aí! Hoje vai chover, Xandão. Hoje vai chover, Xandão. Vou amanhecer com várias marcas de batom. Hoje vai chover, Xandão. Hoje vai chover, Xandão. Vou amanhecer com várias marcas de batom. Solta o dedo aí, menino. Simão! Ostentação é agora, papai. Você vai aí, velho. Liguei pros meus parceiros, hoje a farra é de primeira. Liguei pro bonde todo. Tirei reboque da garagem pra pegar as patricinhas, mas top de verdade, capa de revista. A minha farra é estourada, hoje eu quero é curtir. A minha farra é top, convidei a Angelina Jolie. Hoje vai chover, Xandão. Hoje vai chover, Xandão. Vou amanhecer com várias marcas de batom. Hoje vai chover, Xandão. Hoje vai chover, Xandão. Vou amanhecer com várias marcas de batom. Hoje é chuva de Xandão, viu, novinha? Vai chover, Xandão, filha. É só ostentação. Isso é Negão Xandão vivo. Isso é Teresina. Sim, sim, sim. Liguei pros meus parceiros, hoje a farra é de primeira. Liguei pro bonde todo, vem. Da rochadeira. Tirei reboque da garagem pra pegar as patricinhas. As top de verdade, as lindas. Capa de revista. A minha farra é estourada, hoje eu quero é curtir. A minha farra é top, convidei a Angelina Jolie. Hoje vai chover, Xandão. Hoje vai chover, Xandão. Vou amanhecer com várias marcas de batom. Hoje vai chover, Xandão. Hoje vai chover, Xandão. Vou amanhecer com várias marcas de batom. Hoje vai chover. Hoje vai chover, Xandão. Vou amanhecer com várias marcas de batom. Hoje vai chover. Hoje vai chover, Xandão. Vou amanhecer com várias marcas de batom, papai. Eu vou amanhecer todo borrado.